No capítulo anterior... Eu fiz com a melhor das intenções. Pior do que não ter trabalho é ter um trabalho arranjado. Pai, essa altura todo mundo já tá sabendo. E agora, além de não ter trabalho, de estar fora do mercado, eu virei piada. Ele veio acompanhar o trabalho de perto, só que ele chegou no final da aula. Justamente na hora do assalto. E o cara entrou com tudo, com arma, começou a pegar no meu braço, ele foi me defender, tomou uma coronhada na cabeça e desmaiou. O que esse cara veio fazer no final da sua aula? Te buscar? O que eu podia fazer? O cara é apoiador do projeto, é natural ele querer acompanhar. Eu não quero mais continuar me escondendo assim. Não quero você do meu lado, eu sou completamente apaixonado por você. Você tinha razão sobre o Felipe. Assista hoje ao capítulo inédito.